A gente está na linha comigo aqui, o prefeito do município de São João do Ivaí, que é o Fábio Rideik, e a gente até convocou essa entrevista aqui com o prefeito para falar sobre alguns temas importantes, interessantes ali do município de São João do Ivaí. Primeiramente, prefeito, bom dia. Bom dia, Berimbau, né? Uma satisfação estar novamente aí falando com você aí e todos da rádio. Agora, prefeito, a gente tem 2015, eu tenho falado com os prefeitos aqui de toda a região, né? É uma unanimidade, a dificuldade, a crise. Eu sei que vocês têm enfrentado, né, muita dificuldade com isso, porque às vezes, muitas vezes tem que dizer não, é para o cidadão, e às vezes não é nem, né, entendido como deveria, mas nós estamos vivendo um momento de muita dificuldade. São João do Ivaí também passa por esse momento de crise. Mas é claro que o prefeito vai desenvolvendo ações para tentar amenizar isso aí para a população, né, prefeito? É, com certeza, Mirimbal. Nós passamos por um momento de crise, instabilidade econômica que o país segue, né? E a gente vê a dificuldade dos repasses, principalmente do FPM, que é o nosso caso aqui de municípios pequenos, que não tem ICMS, não tem muita indústrias, né? Então, praticamente todo recurso é do FPM. E a gente vê essa queda aí, prejudica muitos municípios, visto que as nossas despesas não têm diminuído, né? E sim aumentado, como aumentou o salário mínimo, aumentou o salário das demais categorias, e então a nossa despesa fixa aí também tem aumentado. Com a diminuição do FPM, nós estamos um déficit muito grande aí, realmente, os municípios aqui da nossa região, Berimbau. Agora, a busca de ajuda também do governo federal e do governo estadual, o prefeito também encontra dificuldade, porque esses governos também estão enfrentando dificuldades, né, Rideik? Não é só os municípios, né? Todos nós sabemos, é visto que o governo do estado também está em dificuldade, o governo federal também, né? Tem vários cortes aí previstos, nós temos alguns convênios todos atrasados, tanto do governo estadual como do governo federal, né? OSPSUS, CONSUS, né? São várias linhas da saúde que estão atrasadas. Isso dificulta muito a gente tocar o nosso município 100% atendendo todo mundo. E como você disse, realmente algumas vezes a gente tem que dizer não, né? O que é possível a gente tem feito, e a gente tem feito até mais um pouco do que é possível, porque realmente está em muita dificuldade, né? E os municípios estão passando aí, e nós não temos outra saída senão reivindicar na marcha para Brasília em maio aqui. Acredito que todos os prefeitos da nossa região vão fazer o mesmo, né? A gente vai se unir tentando aí melhores repassos para os nossos municípios. Agora, prefeito, daqueles convênios que foram assinados em 2014, a prefeitura está conseguindo executar essas obras ou está com dificuldade por causa da liberação dos recursos? Então, a gente, todos os recursos que foram depositados aí, uns 30%, outros 50%, a prefeitura está tocando. Então, a prefeitura é um ano que tem bastante obra no município, né? Então, nós temos, por exemplo, a Praça da Bíblia, que é o coração da cidade, né? Uma revitalização aí de 550 mil. Aí a prefeitura vai injetar mais 100 mil de recurso próprio e tem uma academia da saúde em cima da praça, mais 170 mil. Então, vai ser uma obra muito bonita no centro da cidade, que eu acho que vai mudar a cara da cidade. Nós temos um convênio com o Ministério da Educação também, né? Uma emenda parlamentar do Alex Canziani, uma escola nova no Jardim Ivaí, e isso vai mudar o ambiente local também. É uma obra de 809 mil que vai valorizar ali uma área que pela população aí vem sido assim meio que discriminada por não ter tido asfalto, por não ter condições básicas ali, né? Então a gente está com posto de saúde, com uma escola nova e fazendo o asfalto naquele local também. Agora, essa obra da Praça da Bíblia já começou, prefeito? Já começou a obra da Praça da Bíblia, até vou estar enviando para você fotos para publicar aí no seu blog, né? Isso que é visto em toda a região aqui, para dar aí maior credibilidade e transparência aí da obra em São João do Ivaí. Até com a forma também de prestar contas desse trabalho, né, prefeito? Sim, com certeza, né? A gente deve muito a emendas de deputados, né? Que têm trabalhado pela nossa cidade aí e foi merecido os votos que eles tiveram aqui em São João do Ivaí, e é uma retribuição, né? A todos eles aí que as obras continuem, é isso que a gente tem que fazer, administrar com seriedade, transparência, né? Para toda a população, meu irmão. Agora, 2014 foi um ano também de muita organização, que a prefeitura recebeu maquinários, recebeu, né, convênios, algo que já foi executado lá em 2014. Então, assim, o 2015, o objetivo do prefeito é não parar esse ritmo para que a população seja beneficiada, né?
Sim, com certeza. Em termos assim de maquinário, veículos, a gente está com o parque de máquinas todo recuperado, né? A gente conseguiu pá carregadeira, duas retroescavadeira, patrola, rolo compactador, dois caminhão, caminhão pipa, ambulância nova, né? Que era uma promessa nos distritos, então tem uma ambulância em cada distrito agora. A gente conseguiu o van da saúde. Então são vários equipamentos aí que veio renovar a frota municipal. Então a gente tem obras, como eu disse, a praça, a escola, tem posto de saúde sendo reformado, tem posto de saúde sendo construído totalmente novo, revitalizamos a praça da igreja também. Então assim, obras, ampliação da creche, Berimbau, que é muito importante. A gente tinha uma fila de espera muito grande aqui, a gente construiu 7 salas e depois agora esse ano a gente já acabou mais 5 salas de aulas. Então, assim, é um trabalho que não para, né, no município. Mas todos sabem que São João tem uma particularidade, uma dificuldade, que é o asfalto. Isso a gente está trabalhando. Eu já fiz 7 mil metros com recurso próprio, a previsão é de 50 esse ano. Eu acredito que até o final do mês as obras retomem aí para a gente fazer mais uns 20 mil metros no centro da cidade para ir amenizando os problemas que a gente tem, Danimão. Agora, é importante a gente ressaltar que os buracos que estão nas ruas não aconteceram com 1 ano, com 2 anos. Isso é a falta de manutenção que já vem há muitos anos e uma hora ia se transformar nessa situação que acontece nos dias atuais. Então é importante ressaltar isso, que se cada um tivesse feito a sua parte, o prefeito não estaria passando essa dificuldade hoje com a malha asfáltica, né, prefeito? Com certeza, Benimbal. E também o prefeito tem que ter preocupação de fazer um recape com qualidade, porque foi feito recape aqui, tem ruas que em 2 anos já tiveram outro recape em gestão passada e eu tive que fazer de novo. Então, assim, é importante que faça, mas faça com qualidade, para que pelo menos dure 4, 5 anos um asfalto recapado. Então, a gente está fazendo o CBUQ, né, aqui o asfalto quente, sem aquele pó que todo mundo reclamava, e isso vai dar uma maior durabilidade e qualidade aqui no asfalto São João de Ivaí. Então, a gente tem tocado, trabalhado bastante, tenho certeza que a gente vai tentar resolver todos esses problemas. Eu fiz um compromisso de asfaltar o Jardim de Ivaí, a gente está cumprindo, né, está tocando. Eu acredito que esse mês também a gente deu uma adiantada lá, uns 80% para finalizar o asfalto do Jardim de Ivaí. E a gente está trabalhando num projeto da Santa Terezinha, que é um projeto grande, 1.200.000 em malha viária lá no Jardim Santa Terezinha. A gente está em fase de acabamento do projeto pelo Paraná Cidades, né? Eu acredito que esse ano ainda deve começar a obra. Sem falar nas estradas rurais, né, Brimbal? Que a gente recuperou com a maior dificuldade, mas recuperamos aí quase 100% das nossas estradas. Acredito que tem uns 80% já recuperadas, mesmo com as chuvas, que todos sabemos que quando vem castigam todos os municípios aqui da região que sofrem com isso, né? Mas mesmo assim a gente tem trabalhado e recuperado todas as nossas estradas. A saúde, que demanda também de muitos recursos, está funcionando, né, prefeito? Não, a saúde está funcionando, né? Apesar de todas as dificuldades, como você disse, a gente tem vários convênios da saúde atrasados. Então, assim, é difícil, por exemplo, do consórcio, qual eu sou o presidente, 16 municípios, nós estamos com 16 parcelas do Consus atrasado. E isso dificulta muito, porque toda a carga fica em conta do município. Então, a gente está bancando com recurso próprio do município todos esses exames que faz pelo consórcio. Então, é aí que está a dificuldade, né, Berimbau? O governo estadual e federal tinha que fazer mais a parte dele para tirar essa carga que está sobrecarregada dos municípios. Prefeito, teve uma alteração aí sobre o vencimento do IPTU. O que mudou, né, no pagamento aí? A gente soltou o IPTU com o vencimento para dia 8 de abril, né? Sim. Mas todo mundo sabe que todos os impostos, o governo estadual também demorou, e agora tem IPVA, né? Aí vem o IPTU, taxa de lixo, demais impostos aí, todos no mesmo mês. Então a gente resolveu prorrogar, está sendo prorrogado para o dia 5 de maio, então, né, para o mês que vem, com 25% de desconto, o IPTU de São João de Ivaí aí. A gente já recebeu cerca de 350 mil reais, mas esperamos receber aí em torno de 500 até o dia 5. No estado, a parceria com o deputado Artagão e tem outros deputados estaduais também, ou prefeito? A parceria maior é com o deputado Artagão Júnior, né? Sim. Que tem ajudado bastante, né? Mas a gente tem
um compromisso também, ajuda com o Evandro Júnior também, né, que a Carla, pelo PSDB, tem ajudado ele e tem contribuído com o nosso município, mas a parceria maior aí, todos os convênios aí, é feito pelo Ortagão Júnior. E até é importante aqueles outros deputados estaduais que também obtiveram votos aí no município e federais, a prefeitura está de portas abertas para receber e fazer justiça, dizer, olha, foi o tal deputado... Isso, com certeza, meu irmão. Eu tenho feito isso, né, tanto estaduais como os federais, principalmente nos federais, onde tem a emenda, né, onde sai livre para o município. Eu tenho feito isso, fui em Brasília no mês passado, junto com o Primes, e todos os deputados que receberam voto em São João do Ivaí, eu emiti ofício pedindo alguma coisa. Então é justo que eles também contribuam com o nosso município. Vieram aqui, fizeram voto, foram eleitos com os votos também do nosso município, é justo que eles também retribuam um pouco. Então, sim, cabe agora aos representantes desses deputados, né, que intercedam e cobrem também para que tragam algo para o município. Não é para mim, né, não é para meia dúzia de pessoas, é para a população de São João do Ivaí que merece aí essa reciprocidade. Prefeito, nesse momento, mais algum comunicado aí para a população? Pode ficar à disposição. Não, só tenho a agradecer, né, pela paciência que a população tem tido, né? Estamos trabalhando, correndo muito, Benimar. Como eu disse aí, a gente conseguiu várias obras, né? Emendas mesmo aí, pode comparar o tanto de emenda que São João recebeu, o tanto de maquinário que São João conseguiu adquirir, não é pouca coisa, né? A gente conseguiu bastante coisa. O que eu tenho falado aí, o maior problema da nossa população é o asfalto, que eu espero conseguir resolver aí. Nós vamos fazer 50 mil metros quadrados esse ano e mais 50 mil metros ano que vem para resolver esse problema. Hideck, obrigado aqui pela sua participação, parabéns aí pelo trabalho e qualquer comunicado aí para a comunidade, a gente vai estar sempre à disposição, tá bom? Obrigado, um grande abraço, Felipe.